Incrível. Jacob, tô entrando. O que eu vou encontrar aqui embaixo? Meu povo não entra aí desde que lacramos a entrada, séculos atrás. Mas deve ser seguro. Até você passar pelo planetário. Era parte do observatório? Foi construído pelos meus astrônomos, antes dos imortais enterrarem a cidade antiga. Você vai precisar usá-lo para abrir a entrada para Kitesh. Isso é incrível. Vejamos como essa coisa funciona. Parece que eu posso colocar isso no lugar. Preciso colocar aquilo na posição certa. Tá trancado. Só preciso destravar o mecanismo.
O povo do Jacob estava à frente de seu tempo. Olha onde pisa, Lara. Só preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo. Preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo. Preciso chegar ao topo agora. Preciso ir no tempo certo.
Esse fala sobre habilidades de arqueirismo avançadas desenvolvidas em Bizâncio. A cidade antiga está perto. Lara, estamos na montanha, sobre a geleira. Estão vendo a Trindade? Sim, eles começaram as operações. Estão entrando na cidade agora. Escuta, Sofia, não os ataque antes da hora. Vou dar algum tempo a eles. Falo com você em breve. Thank you.
Tantos deles. Merda! Thank you.
catástrofe! Yeah.